Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo, mais uma vez aqui no Tutoyama, nossa pistinha de teste. E hoje a gente tá com dois 4mm que vai correr no bololô do 4mm de Marília. Bora pro vídeo. Estamos aqui com a equipe GP Motos, o preparador e o piloto. E o quatrinho que vai correr no bololô de Marília, rapaz, esse daí tá... Tá xeriquipicado, hein? Cheio de 9 horas. A mostrou de direção, esse aqui é pra não chamar mesmo, hein? Esse é cheio de 9 horas, hein? Motinha rebaixada. É aro 18, mas vai poder aro 17. Só que você tá ligado que o aro 18 com esse pneu tailandês é mais leve que o aro 17, né? É ou não é, piloto? A maldade tá no pneu. É ou não é, piloto? É. É. O piloto tá concentrado. Então o piloto tá concentrado ali, rapaziada. Aqui, ó. Rapaz, será que é tudo fuçado esse monte de moto aqui? Estamos aqui com a Start 470. E estamos aqui com o nosso 4mm. O Clebão fez um Transformers nele agora. Agora sim, é. Virou um Transformers, Clebs, aí? Virou o... Como que era o apelido? Eu não sei. Frankenstein? Frankenstein. É, agora é o Frankenstein. Aí, rapaziada. Então aqui tá o nosso 4mm. A gente ainda não passou ele ainda na rodovia mesmo, assim, pra puxar pra ver top speed. Porque a gente abriu esse motor inteiro pra fazer uma revisão. Fizemos revisão. Fizemos algumas melhorias. Agora a gente vai fazer o acerto na pista de teste pra depois ir pra rodovia mesmo, onde vai ser o acelero, né? Vamos ver se vai, como que vai se comportar. Eu deixei uma surpresa aqui pra você. Aqui deixou? Novinho, bonitinho. Olha aí, rapaziada. Vai, mudamos aqui, ó. Octane. Sonda de 4.9 agora. 4.9. Então a gente vai ter uma queima mais precisa agora, né? É isso aí. A gente não vai ser enganado pela sonda. Não. Aí tira aí, que caralho? Ah, entendi, caralho. Aqui, olha que gostoso, rapaziada. Escuta, escuta o barulho, ó. Ó, silêncio aí, ó. Ó. Ah, não deu pra escutar. Não foi barulho porra nenhuma. Tomando no cu, velho. Tirei a camisinha da sonda. Hã? Quer ver um barulho? Vai. Então é isso aí, rapaziada. Vamos começar os ajustes, os acertos. E vamos ver que bicho vai dar. A placa, ó. Zero. Vamos dar um rolezinho, rapaziada. Lembrando que agora tem pedal de partida, né, moto? Uma já ligou. Outra tá aqui, lembrando, rapaziada, não vai ser um racha, tá? A gente aqui é amigo, só que na pista é inimigo, né? Mas aqui a gente só trouxe as motos pra acertar. A gente vai ver qual moto corre mais o dia do bololô, né? Aí depois do bololô dá pra gente fazer uns mano a mano. Vai ter conteúdo pra galera aí até o restinho desse ano. Aí vai ter conteúdo de pega, de racha, de tudo. Aí, rapaziada, então o Clebão já deu uma puxadinha. É, então não, deu uma testadinha, perna, vamos dar uma passadinha agora pra ver que bicho que vai dar. Nego Bala vai ficar no toque da filmada hoje. O Ricão vindo. E aí? Pergunta pro piloto como que tava acerto da moto. Ô, piloto. E aí, ficou boa a sonda? Ficou filé? Mano, eu vi uma hora lá, tava 75 de sonda. Ah, só uma hora? É. Depois eu me confiei. Ainda bem que o teste pista foi 10 minutos, né? Muito rápido, mano. A transmissão tá boa? Tá, tá boa. Tem margem. Ah, né? Eu pus quinta ali, tem que ver, né? Tipo assim, se pegar a vaca de uma moto mais forte, vai acabar, eu acho, mano. Qual que é esse cara aí? Os assim, pezinhos de partida aí tá vindo abertão, mano. Eu deitei. Não, depois ele vai tirar, isso é só pra nós acertar, tá? Eu tô voltando a pilotar, então eu tô meio em choque, né, mano? Eu deitei só de quarta pra quinta, mano. Beleza. Ô, louco, Rick. Mas se você quiser passar mas mais é rápido, demais, você mano. Tem que deitar lá, né, neguinho? É, tem que pegar, deitar. Certo mas... é você testar dentro certinho, Rick. A gente fez uma enquete esses dias, a galera perguntou se a moto vem 200. Eu falei que eu tinha fé que ela vai dar 200 na pista de teste. E eu creio que se eu dar mais uma passada bem acertadinha ali, ela já vai vir os 200 aqui mesmo. Aí, ó, mostra pra galera, 195. Cadê? Deixa eu ver se... Aí, ó. Olha lá. É, chegou onde nós queria. Quer dar mais uma passadinha? A minha ideia, pra essa moto era isso aqui. Uhum. Agora vamos ver. O que vinha mais pra mim é lucro, mano. É, o que vinha mais na, na minha cabeça, agora, né? Não posso estar errado, mas... Lembrando, rapaziada, que é um... Como tanto essa como aquela moto são a mesma categoria. É o mesmo tamanho de pistão, o mesmo curso, né? É 69 de curso. E o pistão 61.8
Ou 61.3 até 61.8, né? Mas é, não vai mudar, tipo, dar uma 0.8 cilindrada a mais. Não, isso aí não faz, não do vai, pistão, não mas vai eu creio que o ganhador perdedor tem muito mais coisa que influencia, uhum. Entendeu? É. Né? Uhum. Mas o correto é dentro da regra, mano. É isso mesmo, então é. Dentro do padrão ali já era. Quer mais uma passadinha pra ver agora que deu uma esquentadinha no motor, pra ver se a sonda vai baixar? Certo, já sair de primeira, mandar mesmo firme. Nossa, já não deitar, freio, mano. Não, mas você não vai empinar com a moto. Aí eu falei, calma. Tá, passa a lombada, estabilizou, igual segue. Manda a mão, joga segunda, essa segunda, capricha. Terceira, quarta, quinta e... Vamos tentar. Demorou. Ah, ganhei 2 por hora, né? De terceira. Bom. Mas eu acabo. Oi. Acho que a relação vai acabar. Não, mas você, tá, eu já entendi, tipo pra assim, mim agora é. Já tá tranquilo. Não, o motor aí. Tá filé, a gente não tem mais necessidade de testar a moto aqui. Fechou. Agora é na pista de Mas você olhou racha. A sonda dessa vez ou você conseguiu gravar? 75 mesmo. Tá, não tá ruim não, lá vai estar tá frio no dia, neguinho. É. Que, bom, a ideia tá frio, vai ser de madrugadinha, né? Vai. Então, a temperatura é mais baixa, a umidade do ar mais alta. É, então. Mano, é, depois eu olho a vela e... A moto só rende, mano, você põe a primeira, você só rende. Tá gostoso, né? É levinha, né? Tá, só rende. Deixa o neguinho dar um rolê. 197 por hora. Tá bom, mano. Eu não tem descida, né? Não tem. Vou falar pra você, vocês verem. Você vai dar uma passada com ela? Vou. Vocês verem a diferença, rapaziada. Eu peso... Tô com 73 quilos hoje. Quantos que você tá? 80. 80 aí, quase 81. Eu vou falar pra você que você vai tirar mais velocidade que eu, sabe por quê? Por quê, mano? Você é piloto, eu não tenho. Não, é assim também não. É verdade, mano, é verdade. Não é assim também não, é mas... É verdade, eu não tenho os nomes tocar de... Mano, é um pelinho que você viu, uma melhoradinha que eu dei, veio 10 por hora. Uhum. Se você vir dar uma melhoradinha nessa minha passada, já era, filho. É mais um... Ó, cuidado que tá vindo... Fechou? Vamos deixar dar esse freio aqui. Rapaziada, ó, trocamos uma ponteira, colocamos uma ponteira Xtreme, tiramos uma drag, nego bala de novo, vai fazer o teste pra nós aí. GPS tá ligado. Último passado, o neguinho deu 200 cravado. E vamos ver agora, rapaziada. Negou, ela tá vindo, rapaziada, ó. Sai daí, tá vindo. Colocou quinta lá atrás, doido. A pergunta que não cala agora, neguinho. E aí, negou, vai lá. E a ponteira? Ó. Explica. Talvez se regular, pode ser que fique melhor, mas a drag é bem mais braba. É? A moto fica mais braba. Ela engordou um pouco a sonda, tem alguns pontos aqui, depois vou passar pro Clebão. E... Mas eu, se eu fosse num rally, eu iria com a drag. Então é a drag mesmo, a drag, Clebão. É. E velocidade mudou alguma coisa? Ah, tipo assim... referente ao outro teste... É, teve alguns problemas, né? Técnico de amarramento de carro. Então, assim, a moto ficou bem mais rápida com o outro escapamento. Uhum. E bem mais, tipo assim, torcuda de baixa, né, mano? Eu achei que ia ter torque agora a mais. Deu a impressão que você engatou a quinta antes, mas não foi. Não. Não? Não, deixei girar bastante a quarta. Então, rapaziada, é teste, mano. É. A gente já fez vários testes, mais uma vez um motor diferente. É. E pra gente não funcionou. Essa ponteira aqui e vai de GRS drag. Ô, Rico, mas embora cê assim tá também, louco. Igual o neguinho falou, tem que sempre lembrar, né? Antes de desqualificar qual é melhor, qual é pior nesse projeto, se a gente fosse perder tempo, que não é o caso agora, que a gente gosta do drag, tipo assim, teria que fazer um ajuste pra é ela. Isso aí. Né? Então é isso, mas a galera já tem mais um norte, entendeu? Isso aí, rapaziada. Então, a gente vai ficando por aqui, esse é o vídeo. O objetivo concluído, que era dar 200 por hora na pista de teste, e a gente conseguiu. Até o próximo vídeo e tchau. Falou.